Eu já apresentei para o pessoal aqui a proposta do Cinemoda e eu pensei a gente se apresentar rapidinho, porque pode ser tanto convidado seu quanto meu. Então, se Ótimo. apresenta aqui e depois eu me apresento também. Ótimo, Para aqui quem é é Liliane Liliane. Moreira. Eu acho que Liliane é só minha mãe, né? Lili, podem ficar à vontade. Mas todo mundo chama de Dona Felicidade também, podem ficar à vontade, exatamente por causa do trabalho, que o foco é felicidade, a minha especialidade é felicidade no trabalho. Hoje eu sou palestrante e mentora de carreira. E a minha abordagem é identificar o que que nos incomoda no nosso dia da vida e do trabalho, para poder tirar o que incomoda, resolver o que incomoda e nos colocar de novo no nosso caminho certo. Então, a mentoria de felicidade é basicamente isso: encontrar a nossa realização sem perder esse equilíbrio que é a nossa capacidade de ser feliz no nosso dia a dia. Já convido o pessoal aí para o projeto 12 vezes mais feliz, que está rolando o concurso da Lente da Felicidade. Depois vocês vão lá, curtir lá no perfil, acompanhar e participar. Isso, para quem não segue ainda, a gente aproveita para seguir, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E para Isso quem aí. veio a convite da Lili, que não me conhece, eu sou Ana Paula Cândido, eu sou blogueira, escritora e youtuber. No meu canal, a gente encontra desde resenhas literárias, entrevista com autores e alguns outros conteúdos de desenvolvimento pessoal. E bastante conteúdo de organização também, enfim, gosto muito da temática. Tem o meu blog, que eu mudei de ideia, que eu já estou com ele aí há 7 anos. E além disso, eu tenho meus dois livros, que é Confissões de uma Mulher que Calça 42 e O Solteiras aos 30, que eu sou coautora. E atualmente eu estou estudando moda, então por isso a ideia aí do Cine Moda, de começar a trazer o que eu estou estudando para o meu dia a dia e correlacionar com outros assuntos. Moda sempre foi um sonho, eu falo disso no meu primeiro livro. Então é isso, a live está começando a. Uma etapa aí, eu, Ana Paula, criadora de conteúdo relacionado à moda, matando a minha vontade de falar do assunto. Sobre a live em si, como eu expliquei, vai ser uma série de lives de moda. Só que o primeiro filme, na verdade, é um documentário, que a gente até postou antes, que é um documentário da Netflix, e foi inclusive recomendação da faculdade, por isso que eu assisti, que se chama Estou Me Guardando para Quando o Carnaval Chegar. Então, assim, já é um título grande, marcante. E que quando eu fui, assim que eu assisti, eu lembro que eu postei nos stories, eu mandei aulas para ele e eu fiquei desesperada. Eu falei, gente, não tem condição, a gente precisa falar disso. Basicamente, ele fala a história, foi dirigido e roteirizado pelo Marcelo Gomes, que na infância dele, o pai dele, que era fiscal de tributos, visitava algumas cidades. Ele lembra da cidade de Toritama, que é no Pernambuco, como uma cidade simples e tranquila e silenciosa. E depois de muitos anos ele volta e descobre que essa cidade virou um polo de indústria têxtil, que é considerada uma das maiores produções de jeans do Brasil. Então, assim, é o que eu até comentei com ele um dia. A gente não sabe se, por exemplo, essa camisa possa ter sido fabricada em Toritama, porque no documentário eles chegam a citar que me parece que eles foram responsáveis de 30, eu não sei se é 20 ou 30% da produção 20 a do 30%. Brasil. Então, assim, pensa, uma cidade só, com 40 mil habitantes, produzir um percentual tão grande de um tipo de roupa no Brasil inteiro, e você fala só 40 mil habitantes, tem alguma coisa aí. E eu fiquei muito preocupada. Já entrando aqui, a primeira coisa, né, gente? A gente tem algumas pessoas, como a gente avisou com antecedência, eu queria saber se alguém viu. Quem viu, por favor, se manifeste até para a gente auxiliar a gente aqui no bate-papo. Se quiser comentar alguma coisa também, fique à vontade, é só chegar e conversar. Então, assim, sobre Fala esse. eu aí, quem tá se guardando pro próximo carnaval. Carnaval tá Isso. chegando. Fala eu aí. E, na verdade, nem vai ter carnaval esse ano, né? Eu fico pensando, e quem se guardou o ano inteiro para ter o carnaval, para ser feliz? Quem que vai fazer esse ano? Vai ser feliz só em 2022? É. Então, assim, Boa já pergunta. é. Não, não é É, legal deixar Patrícia esse sentimento. assistiu. Ah, Patrícia vai assistiu, assistir. assistiu. Assim que é bom. Mais alguém? O filme, gente, então assim, por que que eu escolhi esse? Foi pauta da igual eu falei, foi sugestão da faculdade, e eu fiquei muito chocada com todo o processo de produção. Eu sou apaixonada com jeans, é o meu tecido favorito. Se eu pudesse andava só de jeans, eu vivo fazendo
customizações de coisas de jeans, eu sou muito apaixonada. Eu já trabalhei um tempo em Vila Velha em confecção, então eu tenho um pouco de noção da realidade, da sobrecarga de peças acumulando. Só que quando eu vi o volume de produção que eles têm, aquela coisa chega a ser insalubre. Os homens carregando na moto assim, ó, que não tem como pilotar. Eu piloto moto, eu custo para recarregar sacola, imagina aquele, do jeito que eles fazem. Eu achei muito preocupante, porque eles ganharam uma independência financeira, eles se sentem felizes, eu vou botar entre aspas aqui, porque é cada um que pode julgar a própria felicidade, mas eles se dizem pessoas felizes, só que eles vivem essa realidade que, pelo menos para mim, não faz muito sentido trabalhar 360 dias por ano para ser feliz só cinco. Até porque isso é falta e projeto da Lili, né? Que a gente não precisa ficar esperando só 5 dias para ser feliz. E eu compartilho muito dessa ideia, divulgo o serviço dela também por conta disso, porque eu acho muito importante. A gente passa mais tempo da vida trabalhando do que dormindo, ou com a nossa família, ou vendo as séries que a gente gostaria de ver. E aí a gente trabalhar tanto e não conseguir ser feliz, ou talvez se aceitar uma felicidade, a gente está dando um negócio aqui, ou aceitar, para mim é aceitar uma felicidade pequena demais, sabe? É não conhecer um algo mais que é possível. Enfim, foi por isso que eu escolhi esse filme. Eu queria que a Lili contasse primeiro, assim, de cara, o que é que ela achou, para aí a partir daí a gente vai surgindo perguntas e tocando em alguns pontos mais específicos, assim, de falar claramente sobre felicidade no trabalho, nisso aí. É só a Lili que vai Sim. falar, gente. Lá. Primeiro vou colocar minha visão administrativa, porque quando a Ana enlouqueceu no WhatsApp, né? Você precisa de ver, precisa de ver. Eu vou dizer, gente, o que que tem nesse filme que eu preciso tanto de ver? E aí, quando ela indica, eu já quero ver logo, porque realmente sempre a indicação é forte. Mas peguei para poder assistir e de cara já me trouxe aquela lembrança da época de estudar administração, porque ele faz uma comparação, ele começa com uma crítica capitalista, mas com a comparação muito específica com o Taylorismo e o Fordismo. O Taylorismo e o Fordismo ali, vocês vão lembrar daquele filme Tempos Modernos, que mostra o Charlie Chaplin apertando o parafuso, e ele faz aquilo tantas vezes que depois ele está fazendo meio que no tique, né, para poder mostrar que é um movimento repetitivo e o quanto aquilo tira a essência dele como ser humano. Então, o diretor do documentário, ele foca bastante isso, do quanto a cidade se transformou para um polo industrial do jeans, uma cidade que era basicamente agrícola, mas que agora se tornou industrial. E o reflexo desse industrial na rotina deles. A rotina deles é muito repetitiva. Eles são especializados em uma parte da calça jeans. Então, durante o filme, a gente percebe que tem aqueles que fazem o tingimento, aqueles que fazem o corte, aqueles que fazem a costura só do bolso. E tem uma cena muito forte, logo no início do filme, que ele demonstra isso, uma senhora costurando o bolso, e ela costura aquele mesmo bolso, sabe, várias peças, a mesma peça igualzinha, milhares de vezes, que ela já nem olha, a mão dela parece que vai sozinha. E ele fala que o barulho da máquina, que é ensurdecedora, causa muita ansiedade. Mas que o movimento repetitivo, aquele vai e vem ali, sem nem perceber mais, traz uma angústia muito grande. Então, esse já é o primeiro panorama que o filme traz e que traz um alerta sobre a nossa perspectiva sobre o trabalho e como a gente se sente dentro desse trabalho, às vezes angustiado, às vezes ansioso pelo movimento repetitivo dia após dia. Não é isso, Ana? Com certeza. Eu anotei muito essa parte também, que ele chega no, na cena, colocar em silêncio e coloca uma música, mas o negócio é ali, ó, aquela angústia, essa parte também me chamou muita atenção. Você quer falar mais um pouquinho? Isso.
Na época do taylorismo, né, que se pensava no homem como uma máquina, não existia essa preocupação que existe hoje. É, por mais que a gente possa criticar a realidade de hoje, vamos colocar aí 1900, que é a época onde surge esse posicionamento administrativo, né, a eficiência através do movimento repetitivo. Você é tão especialista que você produz mais, só que você fica o dia inteiro no mesmo movimento. A grande crítica daquele período foi que se tira toda a humanidade das pessoas, que tira da pessoa a essência. E a nossa essência é a nossa capacidade de sentir o momento, de perceber o momento, de viver cada momento dentro do trabalho. Então, é possível viver os momentos dentro do ambiente de trabalho, mas naquele cenário ali fica muito evidente que esse viver o momento fica impossibilitado. É, tem uma cena, inclusive, que eles, é mais para o final, que fala assim, acabou a energia, então, como eles não têm como trabalhar, eles conversam. O único momento que eles Sim. conversam é se acabar a energia, por exemplo. Aí fica todo mundo parado esperando o serviço. Então, assim, é uma prova de que eles ficam trabalhando ali, ó, sem nem prestar atenção no que estão fazendo. E é curioso que, em muitos momentos, passam as mulheres falando, geralmente, que... Ah, mas eu sou feliz assim. Tem uma que fala, eu sou feliz assim porque na África tem gente morrendo de fome e eu tô trabalhando. E tem um outro que fala assim, não, a gente não tem patrão, a gente faz o nosso horário. E logo em seguida ela fala, aí ele pergunta, mas que hora você chega? Ah, umas 7 horas da manhã, depois aí a gente para pro almoço, para fazer a janta e fica até umas 10 horas da noite. Aí eu falo assim, cadê fazer o seu horário então? Porque... Se ele queria tanta autonomia, eles entendem que serem donos das facções de garagem, eles têm autonomia, porque quanto mais eles produzem, mais eles ganham. Mas eles não Sim. veem o desgaste que eles estão tendo da vida enquanto a vida passa, né? Então, Sim. assim, eu acho que por isso que isso me chocou tanto, que a gente não tem consciência disso. E fora que a questão de esperar o carnaval chegar... É tão forte que gera um endividamento. Aquela coisa do bazar ali, acabou que a gente nem conversou sobre isso antes. Eu achei muito bizarro que já tem a cultura da cidade é, já tem um bazar que vai surgir, o dono do Topa Tudo já sabe que vai vender muito, vai comprar muito, e vende geladeira, e vende moto, e vende não sei o quê, e quando volta, compra de novo. Ou seja, é puramente falta de administração financeira, de planejamento. Porque se você vai comprar parcelado depois, vai pagar agiota, vai não sei o quê, eles não têm conhecimento técnico para isso. Eu tenho consciência, muita informação básica, talvez, para a gente aqui, não chegou lá para eles, né? Mas, assim, é isso que eu acho bizarro. Como que as pessoas sofrem, se dividam, vende. É aquela coisa também de talvez tem relação com comparar com o outro. Né? Se todo mundo está indo, eu tenho que ir também. Tem um rapazinho que fala que passou um carnaval lá e arrependeu, porque assim, todo mundo foi pra praia e eu não fui. Então, assim, eles criou essa bola de neve de que trabalha com bagra, vai no carnaval, vai a qualquer custo. Aí eu te penso assim, por que que a gente vive a qualquer custo por 5 dias e a gente não pode ser feliz um pouquinho cada dia? Aí você contrata dando felicidade. Mas enfim. É, eu achei muito chocante essa questão assim do endividamento, de vender as coisas, do transtorno de vender uma geladeira. Tem uma coisa, se vender uma coisa que não usa muito, igual vender a geladeira, né? A pessoa vende geladeira que precisa de colocar comida ali para na semana seguinte. O endividamento pelo desespero de ser feliz no carnaval me chocou muito, sim. Me chocou muito mesmo. Pode Sim. falar, Eu, amiga. né, a Patrícia está falando aí que concorda, e que a cultura lá é muito diferente, e eu já gostaria de concordar com ela. Se a gente pensar que a origem dessa metodologia é lá em 1900, e é uma época em que as pessoas tinham uma condição muito diferente, né? É muito menos acesso às coisas. E se a gente pensar que no Sudeste a gente tem acesso tanto à informação quanto à utilidade, e no Nordeste a gente tem uma dificuldade maior de ter acesso, isso explica muito o valor que é dado a determinadas coisas, né? A pessoa se sujeitar é por essa referência. Se a gente for olhar que lá até há 40 anos atrás, que é a história que se conta, as pessoas eram basicamente da agricultura e o trabalho era trabalho de sol a sol pesado,
trabalhar no movimento repetitivo dentro daquele ambiente improvisado de quintal acaba sendo um pouco menos ruim ao olhar de quem Isso. estava vivendo naquele cenário, né? E aí eu vejo aguardar o carnaval com um ar muito simbólico. O carnaval não é simplesmente pelo aspecto do carnaval, da festa do carnaval, mas é o momento de fuga. E aí eu vou falar uma coisa para quem está assistindo aí: avaliem se isso não acontece com a gente do trabalhar de segunda a sexta loucamente, sem prestar atenção no momento, para poder aproveitar, né, o sextou, o sábado e no domingo está sofrendo que comece de Tem novo. muita Eu deixo bem gente que claro que a vive. música. Desculpa. Sim, pode falar. É porque eu ia falar que tem muita gente que vive minis carnavais chegar, né? Toda sexta-feira um Exato. mini carnaval. Exato. Se a gente fizer essa analogia, é o que acontece muitas vezes no nosso, no, na nossa realidade aqui. É o viver de segunda a sexta intensamente, sem dar valor a um horário de almoço para poder almoçar com tranquilidade, sem dar valor àquele horário que chega em casa para poder brincar com o filho ou conversar com o marido ou ligar para as amigas, sabe? Você começa a não vivenciar mais os pequenos momentos do dia a dia, aguardando a diversão do final de semana. Então, se a gente for olhar, é basicamente o mesmo cenário. Quando se deu essa metodologia aí do repetitivo, do produtividade, que eles trabalham o tempo todo por produtividade e eles se sentem muito satisfeitos por isso, a abordagem deles é que eu não trabalho para ninguém, eu trabalho para mim, é um senso de autonomia, né? Eu mando em mim, ninguém manda em mim, e eu ganho mais se eu trabalho mais, eu sou dona do meu próprio tempo. Por um lado, isso é muito bonito. Só que chega um momento que você se torna o seu próprio carrasco. Porque para poder ganhar mais, você precisa de trabalhar mais. Eles fazem um comentário na época do carnaval que precisa de ir para o carnaval porque tem que aproveitar o hoje. Mas e É. durante o ano inteiro? Não se aproveita o hoje. Tem uma menina que, quando se pergunta para ela, ela fala que ela mesmo faz o tempo dela. E quando ele pergunta como que é o tempo dela, ela chega às 7, fica até o meio-dia, faz almoço para as crianças, volta 1 hora. De 1, ela fica até às 6 trabalhando, às 6 ela entra para casa para fazer a janta. Às 7 ela volta, fica até às 10. E ele fala assim: Tessa, o que é que você faz? Eu durmo morto de cansada. Então, não é compatível o aproveitar o agora com a realidade dessa, né? A gente tem que entender o cenário, que existe uma necessidade, mas será que aqui também a gente não está replicando esse mesmo cenário na nossa Talvez a gente realidade? possa miniaturas disso aí, né? Por isso que eu acho tão importante o temático de falar de felicidade no trabalho. O André entrou agora e perguntou sobre o tema da live. A gente está conversando sobre o documentário Estou Me Guardando para Quando o Carnaval Chegar, falando sobre moda e felicidade no trabalho. E falando aquela questão que você mais à parte comentaram, né, sobre a questão cultural, é interessante também que teve um momento lá que uma pessoa falou, né? Ah, o Toritama virou a nova São Paulo. Só que aqui a gente não precisa estudar. Então, assim, a visão que eles tinham de que as pessoas do Nordeste iam para a capital para tentar trabalhar e depois chegava lá, chegou num ponto que não conseguiam mais trabalhar por falta de estudo e ali eles dão conta. Então, assim, eu acho chocante, na verdade. Eu tenho noção de que eles, dessa consciência, eu tenho consciência de que eles não têm noção disso e que para eles está tudo bem. Eu fico chocada de pensar que tem gente que vive assim e que não conheceu um outro porém mesmo. E eu achei curioso também que tem um personagem que eles mostram, uma que tem um que eles mostram o tempo todo que vai para o carnaval, que é o tal do Léo, que é uma figura, né? O cara tá tem, ele fala que tá jovem, não sei o quê, tem 32 anos. Você vê a pele da pessoa. Você fala que ele teria muito mais que 32, porque pega serviço braçal, de pegar sol mesmo e tal, e é uma figura, topa tudo, todo mundo fala que ele é um ótimo trabalhador, onde vai ele trabalha. Eu achei muito curioso, mas eles mostraram também o João, que é o senhorzinho que tem o um rebanho
de cabrito, né? De cabra, eu acho. Sim. Não sei qual que é o bichinho. Eu sei que não é boi. Eu não Eu acho que anotei é o bode que eles falaram, mas eu não tenho nome. certeza. É Acho dessa que área. isso. Que eles vão atravessar, e que mais difícil atravessar a BR, porque é sempre verde nos bichinhos e tal, atropelados. Aí eles falam que o seu João é o único que tem tempo para olhar para o céu. E de uma outra casa que era um galinho que tinha produção e era um galinheiro. O galinheiro hoje é o ponte do negócio, o galpão. E depois só tem uma galinha de estimação. E a galinha tá lá parecendo um cachorro de rico mesmo, porque a galinha tá lá paradinha, assim, começa de correr. Eu nunca vi uma galinha tão parada como aquela. Então, assim, eu acho curioso como que ficou alguns esquiços, assim, uns detalhes do que era, igual quando ele fala, o seu João é o único que tem tempo para olhar para o céu. Eu achei muito Sim, triste isso. Muito assim, sim. como que trazendo para o nosso dia a dia, né? Na nossa correria, esperando a sexta-feira, como que, igual você falou, às vezes a gente não aproveita um almoço bacana e a proposta da Leite da Felicidade, do Progresso dos Mais, das Vezes Mais Felizes, até resgata isso da gente. É uma plantinha. Eu tenho feito muito isso. Quem acompanha meu Instagram, aos domingos eu tô indo pra missa com minha mãe e a gente já tá indo, tipo assim, mãe, hoje eu vou achar a próxima florzinha pra eu fotografar o próximo link do dia. Porque assim, no caminho da Exato. nossa casa tem muita flor bonita, muita plantinha bonita e que às vezes a gente nunca parou pra olhar. Então, assim, o Não seu que João, que a desperdiçou, gente né? não, que a gente possa se tornar seus Joãos que olhem para o céu e aproveita assim cada momento. Eu achei muito chocante você pensar. E ele fica lá vigiando e sabe ver se a chuva vai vir, se não vai. Então, assim, eu gostei muito dessa parte no sentido de trazer para a realidade, né? Porque eu acho que Sim. muito do documentário é isso, assim. Eu não vou conseguir pegar meu escudo de Mulher Maravilha, de não sei o quê, e falar, vou lá em Toritama resolver o problema deles. Eu não vou. É cultural, a coisa está acontecendo, mas eu posso pegar o que a gente vê ali e transformar em aprendizado para a gente não permitir que a nossa volta fique assim, né? Então, acho que é por isso que eu fiquei tão impactada assim, com o documentário. Lili, tem mais alguma parte que você quer comentar? Porque tem a questão do nome que a Sim, gente tem que nossa, falar ainda, né? Spoiler. um monte, então, quando a gente fala de felicidade, acho que a palavra que mais se encaixa aí de uma forma assim mais abrangente seria equilíbrio. Não adianta excesso, excesso de nada, excesso de nada. Dinheiro é composição da felicidade? Faz parte da felicidade ter uma vida financeira equilibrada, com certeza. Ter condições de você se alimentar bem, de você viver bem. Mas nada que é em excesso traz essa repercussão positiva na nossa vida. Então, ali a produtividade, ela supre um aspecto da felicidade, mas ela não consegue ser abrangente porque existe o outro lado. Quando mostra o seu João que olha para o céu, não é somente que todo mundo deveria parar para só olhar para o céu, porque só olhar para o céu também não vai ser o suficiente para a sua felicidade. Mas se você conseguir equilibrar as duas coisas, aí sim. Quando a gente fala de felicidade no trabalho, tem três coisas que a gente precisa de suprir para que a gente sinta essa amplitude da felicidade. Considerando sempre que a felicidade no trabalho começa antes do trabalho. Né? Ela começa muito antes, no seu autorreconhecimento, no, na, na, na sua busca pessoal, em como você enxerga a sua vida. Mas se a gente for olhar só dentro do aspecto profissional, tem três coisas que a gente busca lá no trabalho. Primeiro, a gente busca um significado. Tem que ter um significado lá no trabalho. Essa palavra hoje ela já está meio banalizada, de tanto ser usada de forma meio que aleatória. Mas esse significado é você estar fazendo uma coisa que é condizente com quem você é e com o que você busca, com a sua crença pessoal, né? Então, você não está fazendo nada que contradiz aquilo que você acredita. Então, ok, tem significado, você já tem um terço aí da sua felicidade no trabalho. Segunda coisa é que o seu trabalho precisa de te dar uma perspectiva de utilidade. Meu trabalho serve para alguma coisa. Se você fizer algo muito legal, faça um desenho numa folha, e aí alguém vir pegar essa folha, ó, sem nem olhar, acabou, te desmotivou completamente. Você precisa saber que seu trabalho serve para alguma coisa.
E por último, esse trabalho ele tem que te dar uma perspectiva de progresso. Aí o progresso tem muito a ver com o que você produz, com o quanto você ganha, com o reconhecimento que você tem pelo que você faz, pelo impacto gerado e como você tem vê essa repercussão. Quando a gente foca no ganho por produtividade, quanto mais eu trabalho, mais eu ganho. É porque para a gente o aspecto do progresso ele é mais fácil de ver a olho nu. O progresso você vê, você contabiliza, contabiliza em forma de dinheiro, em forma de prêmio, em forma de reconhecimento. Mas o significado é uma coisa que nem todo mundo para para perceber. A utilidade é outra coisa que as pessoas, a maioria, não para para pensar. É por isso que muitas vezes a gente se dedica demais para ganhar o dinheiro, mas sente que tem um vazio. Está faltando alguma coisa que eu não sei o que que é. Agora você sabe. Se por acaso você está trabalhando segunda a sexta, doido que chega o domingo, e você olha para o seu trabalho como você realizou, você ganhou um salário legal, você tem um salário, um trabalho legal. Mas está faltando alguma coisa? Pode olhar que está faltando significado e utilidade. Você ainda não se encontrou no seu trabalho. Ver você no seu trabalho e ver para que serve esse trabalho para as outras pessoas. Então, lá em Toritama, aconteceu, está acontecendo, né, muito isso. As pessoas estão vendo o progresso com muita clareza. Mas o significado e a utilidade está passando despercebida. E aí eles buscam o significado, ou seja, algo que é condizente com o que eu sinto, no carnaval, que é quando eles conseguem se desvencilhar do aspecto profissional. É triste, mas é como a Ana falou, é um aprendizado, é uma forma da gente olhar, porque lá está o extremo. Mas aqui na nossa realidade isso acontece com muita frequência, mas de um jeito mais sutil que talvez a gente não esteja percebendo. E eu estou vendo minhas anotações aqui, e eles, a gente ainda vive essa coisa da semana e o sextou, né? O caso deles lá é tão extremo que chega o domingo, domingo não é dia de descanso. Domingo eles vão Não. fazer as feiras e vender o jeans. Então, assim, é realmente um volume de trabalho que não para. Eu falo até para isso, explicando para quem não viu o documentário, mostra que é um trabalho, é contínuo mesmo, é uma coisa sem parar. E aí, já dando o spoiler, que é a parte que eu mais fiquei chocada, assim, que não entrou, né? Na hora que eu vi, eu falei assim, ah! Eu mandei áudio para ele, fiquei doida. Foi quando a gente, no final do documentário, perto de acabar, o narrador explica que Toritama, que é o nome da cidade, em Tupi-Guarani, significa terra da felicidade. Na hora que eu escutei isso, eu falei, não, a gente não tem condição, não tem hipocrisia maior. Eu falei, que dó, eu fiquei chocada. Eu falei, que dó, porque significa terra da felicidade, apesar de que, analisando o contexto cultural e histórico, eles entendem que eles são felizes sim, então eu não posso falar que dó, porque eu estou julgando com a minha visão de felicidade e na deles está ok, eu tenho noção disso. Só que eu falo assim, é a terra da felicidade, e para eles são felizes, eles guardam o dia do carnaval para sair da cidade, que é a cidade da felicidade. Então, assim, chega a ser irônico, né? Como que seria? Como que se não fosse trágico? É muito irônico quando a gente vê o significado, assim, do nome da cidade, né? E eu tava lembrando também de o seguinte, aqui, ó, eu achei os dados corretos lá. São 40 mil habitantes, né? Na data que fizeram o seriado, o documentário, e eles produzem 20% do jeans nacional. Gente, é muito jeans. É muito jeans. O Brasil é continental. É uma coisa de louco. É muita coisa para produzir. E eu fico pensando na questão puxando um pouco para o lado da moda do consumo consciente. Se produz tanto, é porque tem gente para comprar a preço baixo, né? Então a gente acaba não valorizando, procura mais barato, então vai ter gente produzindo mais barato, buscando economizar para conseguir. Então, assim, é uma cadeia produtiva que a gente também está nessa. Então, ampliando assim a reflexão, a partir do momento que a gente sempre procura coisa barata demais, a gente está alimentando essa cadeia produtiva de gente, pessoa trabalhando para dar conta para ganhar o suficiente para produzir, né? Então, assim,
Eu tô aqui vestida de jeans, como eu falei, né? Eu tô toda de jeans, tá, gente? Eu tô de saia jeans também. É, vai saber em que condições isso foi produzido para eu conseguir comprar isso aqui por 70, R$ 80, sei lá quanto que custou isso aqui. Então, assim, e a moda tem muito disso, né? Porque por isso que eu quero desmistificar que moda não é futilidade, porque a gente tem que tratar com mais seriedade, com mais planejamento, justamente para não precisar ficar comprando igual a louca desenfreada e falar que não tem roupa no guarda-roupa, né? Fui lá na moda, mas vou voltar aqui para o trabalho, Lili. É, eu achei curioso também a questão de como lá é o Agreste, né? Então, assim, lá a chuva já é um problema mesmo, né? E ele fala da questão climática, de que existe uma chuva realmente oficial, digamos. Eu estou tentando achar a palavra, mas vai oficial mesmo. Uma chuva oficial que é depois do carnaval. Então, assim, é o período do ano que tem uma chuva marcante. E eles falam que ela simboliza o início do plantio para a agricultura, simbolizava. E agora anuncia o fim das férias dos trabalhadores autônomos. Então, assim, já fazendo uma viagem muito louca, para mim já veio até aquela imagem da tristeza profunda, da lágrima que cai, porque vai começar a trabalhar de novo e ser feliz só no ano que vem. Então, assim, eu Eu fico quero muito saber se o feio. pessoal não concorda comigo que essa chuva, ela tem o significado da musiquinha do Fantástico no domingo. A Também, chuva é ela para marcar que volta o trabalho, né? Está voltando o trabalho. Então, assim, É o eu não nosso sei se... marco do domingo. Como eu não sou muito chegada em chuva, entre aspas, assim, o dia cinza me entristece muito, eu sou completamente. Então, assim, me vem aquela imagem da pessoa voltando, a gente volta de praia cansado pra caramba, né, gente? É divertido, mas a gente volta ardido, cansado, aquele negócio, você fala assim, ai, que tristeza, tem que trabalhar, tipo, ah, oh, vida, ó oh, céu. Então, assim, eu ainda fiquei filosofando em cima disso. Falei, gente, o negócio ainda recomeça com uma lágrima gigante que cai sobre a cidade, não sei o quê. Filosofei sobre isso aí. Então, pode falar, Lili, um pouquinho sobre a musiquinha do Fantástico. A gente ainda tem Acredito um tempinho. que o diretor ele queria fazer essa marcação. Ele basicamente em todo documentário ele faz uma analogia do momento lá de uma forma extrema com os nossos momentos aqui, esse período segunda a sexta, domingo é carnaval e a chuva que marca o retorno, que no nosso caso é aquela crise do domingo à noite que né, para quem não está satisfeito, o domingo à noite é a perdição, e já começa aquela angústia de tipo assim, já acabou, já nem acabou ainda. Ele nem consegue aproveitar mais o momento, porque ele já está pensando que já acabou e que amanhã é o dia de começar ou recomeçar tudo de novo, o sofrimento, no caso, né? Então, não acredito que apesar da satisfação, né? Apesar deles terem um olhar de que estou melhor do que era antes, não existe essa percepção de felicidade, pois caso contrário, não teria esse desespero todo para poder simplesmente ter essa fuga uma vez no ano, né? A ponto de bater esse desespero de não poder sair do lugar. Se não puder sair, é como se não tivesse tido esse Ó, descanso. a parte está dando uma outra visão aí, mais positiva. Eu estava meio deprê na hora que eu vi a chuva. Ela falou que energia renovada. Também não deixa de ser, né? Renovo para eles terem força para enfrentar esse novo período aí. É uma ótima forma de ver também, bem mais positiva do que a minha. Aí Sim, com eu acho que certeza. deprê na hora de assistir. É uma boa forma de ver também. Então, assim, é curioso, porque, igual eu falei, né? Já é do clima mesmo, né? Específico da cidade. Igual o pessoal fala que acho que em Manaus tem 5 horas da tarde que chove todo dia, uma coisa assim, é marcante, porque lá não deve chover o ano inteiro, chove só nessa época. Então, assim, antes era a garantia de que a agricultura ia dar certo. Então, na verdade, a chuva é sempre positiva mesmo, tá vendo? Eu gostei muito, a parte me fez a tentar para isso aí. Porque É a uma chuva antes marcação do tempo, ela né? avisava isso plantio, né? Ia garantir que a terra ia dar conta de plantar. Então, assim, ela pode ser a musiquinha do Fantástico, mas ela pode ser coisa boa também. Ou seja, tudo tem um lado bom, lado Depende ruim, da igual eu percepção de quem está vivendo, né? Que aparentemente a percepção não é das melhores, mas o objetivo é ter uma marcação boa, mas com a percepção da situação, né? E tem a parte também que mostra um pouco da cultura local, quando eles entrevistam um rapaz bem no começo. Aí eles falam assim, ah, a moda aqui é fazer família novo.
Eles ainda falam isso, que a moda é fazer família novo. Então, aí ele fala que é pai solteiro e que não sei o quê, que tem filho, todo mundo assim. É, eles vivem em função de trabalho mesmo. Então, tem uma parte que eles falam que na cidade não tem nada para se divertir. E se eles quiserem se divertir, tem que sair da cidade. Então, a cidade é só para trabalhar mesmo. Só para dar vontade de dar Mas a para gente mulher. às vezes, olha, e às vezes a gente mesmo fala isso. Eu não tenho nada para me divertir. Na minha cidade eu não tenho nada. Fala sério aí, quem, né? Valadares, eu tô em Fabriciana, aí tem Patinga ali. Aí a gente olha para os lados e fala assim: eu não tenho nada para poder me divertir. E eu vou falar a verdade com vocês. Também pensava assim. Não penso mais, porque hoje Nem fica consigo me pensando. divertir onde quer que eu for. Por quê? Não tem nada para se divertir. Tá, dá uma volta na rua, faz uma caminhada. Dá uma volta na rua, começa a ver as coisas bonitas que tem, as pracinhas que tem. Você realmente olha para a pracinha que tem perto da sua casa? Ou você passa por ela como se fosse um furacão e nem observa? Se observa as plantas que estão ali ao lado da sua, perto da sua rua, você olha para o céu, né? Uma das coisas que a Manu mais gosta é que quando, normalmente quando eu saio com as crianças, eu saio para fazer bagunça, eu nunca saio para poder passear nos lugares padrão, né? Então, eles adoram, a Manu e da Visão gostam de escorregar na Feira da Paz. Então, para você que está aí, que tem filho, tem sobrinho e fala que não tem nada na cidade para se divertir, pega uma caixa de papelão e leve as crianças para poder escorregar Meu na Feira da Deus. Paz. Vocês vão ver que eles nunca mais vão esquecer, porque toda vez que Malu me vê, ela já fala que quer escorregar na Feira da Paz. Papelão na Então, como é que é? já tá com papelão na mão, né? Quando ela te ver. Se, não, a gente já chega lá com papelão, é. Então, assim, às vezes é muito cômodo para a nossa mente não se desgastar e imaginar. A gente já fala logo que não tem nada. E tem. Lá na ilha, por exemplo, tem um lugar que fica de frente para Ibituruna, que tem um gramadinho, e eu já fui lá para poder sentar lá e ler revista e comer pipoca lá várias vezes, mas as crianças. Então, assim, são coisas que você pode fazer. Mas nem sempre você está aberto para descobrir essas coisas, né? Para vivenciar essas coisas. Então, será que com aquela quantidade de pessoas, será que não poderia se realizar um carnaval ali na própria cidade? Ou é a ilusão de que a felicidade está longe, que a grama do outro é mais verde do que a da gente? Né? Claro que eu entendo a situação social, o contexto social, que existe uma dificuldade, existe, né? Existe toda uma crítica social dentro do documentário. Mas se a gente trouxer para a nossa realidade e começar a tirar esse peso do não é possível, não tem jeito, não existe isso aqui, eu tenho que ganhar muito dinheiro para ser feliz, eu tenho que fazer uma viagem para Paris para ser feliz. Aproveita Valadares, aproveita Fabriciana, aproveita Patinga, aproveita Tem BH, que comprar onde roupas você estiver, novas. né? Oi? Tem que comprar Como é roupas que é? novas para ser feliz. Tem que comprar roupas novas É, para tem ser que comprar feliz. roupas novas, não mergulha no seu guarda-roupa e faça uma coisa diferente. Começa a olhar, nossa, e guarda-roupa é um ótimo lugar para a gente se conhecer, né? Você tira tudo e começa a observar. Você descobre que cor que você gosta mais, você descobre que tipo de roupa você gosta mais, e aquilo ali é um lugar para você usar a criatividade. Para de usar aquela mesma roupa do mesmo jeito todo dia. Dessa vez você vai fazer diferente. Você vai abrir o seu guarda-roupa e vai combinar peças de um jeito que você nunca combinou antes. E sai e vai curtir. Sinta a emoção de vestir uma roupa nova que você já tem, né? Aproveitar o que você tem é a essência da felicidade. Parar de ficar buscando o que está fora, o que está longe, o que é impossível, né? A gente criou essa coisa do impossível em relação à felicidade. Então, dá para viver. A proposta do projeto 12 Vezes, agora de janeiro, do concurso da Lente da Felicidade, ele veio basicamente por isso. As pessoas falam tanto que é impossível, que não tem jeito, que não tem nada, que eu quis propor. Gente, pega o celular. Quando você está lá nas férias viajando, você está turistando, você vê tudo, você tira foto do meio-fio, da pedra, da. Mas quando você está na sua cidade, no seu bairro aí, você não faz isso. Então,
Abra os olhos para ver as coisas legais. Vocês não acreditam o tanto de coisa que existe legal por aí. É muro bonito, é planta bonita, é pedra bonita, é um céu maravilhoso. Então, começa a se abrir para essa nova realidade que você vai ver que a felicidade está mais perto do que o que você imaginava. Me empolguei, né? Não posso falar. Quem quiser ver plantinhas bonitas do Grande Duquesa, é só acompanhar meus looks nos domingos. Porque todo domingo eu vou achar uma plantinha nova Verdade, para tirar foto. tô Pode me adorando acompanhar. aquelas plantas floridas lá. Não, e abrindo parênteses, eu estou adorando que finalmente minha mãe aprendeu a ter estabilidade para tirar foto. Porque antes ela tirava as fotos tudo tremida, mas agora ela aprendeu. Que sorte a minha. Porque agora eu estou conseguindo os looks, as fotos bonitas. Porque às vezes tinha um lugar, mas não tinha a foto, né? Mas, Lili, a gente está quase encerrando. É, você Já. quer. É, infelizmente, faltam uns minutinhos. Então, assim, só para a gente ter certeza de que não está ficando nada sem falar, eu estou passando o olho aqui na minha anotação. Eu acho que falamos de tudo, viu? Pelo menos do que eu tinha planejado, do que me chamou a atenção, eu acho que eu já comentei tudo. Tem mais alguma coisa assim, que você queria pontuar exatamente? Eles falam que lá Acredito que é é o isso. Horazinho. Acredito que a gente deu o recado. Se alguém tiver perguntas, alguma coisa. É, na verdade é isso, né, gente? É, apesar de que algumas pessoas foram participando, eu me perdi um pouco aí, tem algumas pessoas que comentaram. A Polly falou sobre felicidade nos momentos. É uma pauta que eu sempre converso com ela também, de aproveitar e o equilíbrio. Não sempre está falando disso. E é ali tudo, né, igual você falou, Lili. A Se alguém felicidade tiver. está nos momentos, e toda hora é um momento, então toda hora é uma hora de ser feliz. Felicidade é o tempo todo. Isso. Então, assim, ver se alguém tem mais algum comentário. Inclusive, já tem a próxima Cinemoda marcada, tá, Miri? Já tem É, por marcado, já enquanto ainda. tem convidada e já tem filme. Pois é, porque Pode um projeto contar? assim, já tem que emendar um outro, senão não sai, Muito bom, já tô doida para ver. né? Já pode colocar na agenda aí, gente. Daqui a pouquinho eu vou falar. Vai vir alguma pergunta? Como que vai ficar? Todo Eu mundo vou comeu o que convidar importa, todo mundo, gente? então, para poder acompanhar lá, arroba Dona Felicidade, e Isso. participem do concurso. O concurso é o seguinte: você vai tirar uma foto legal, sabe? Você tá andando pela rua e viu uma. Gente, foi tanta foto legal, gente. Teve uma foto de um beija-flor, teve uma foto de um prendedor de roupa decorado, que eu achei a coisa mais incrível. Tá tudo lá nos destaques, vocês podem dar uma olhada lá para poder se inspirarem. Mas tem foto de flor, tem foto de rua, tem foto de lua. O importante é você abrir os seus olhos para as belezas do dia a dia, pega seu celular, tira foto e aí você manda, né, posta no seu story, marca Dona Felicidade e marca os parceiros do concurso. Que é a revista Construção e Inovação e Singulares Ateliê. Como é que vai ser isso? No dia 7 se encerra, só tem essa semana, então aproveitem. E o vencedor vai levar uma camiseta da Dona Felicidade, depois vocês vão ver lá no perfil lá. Eu estou até com uma aqui, eu estou a fim. Eu uso a Vai minha levar uma sempre, caneca. que toda semana. É, a Ana sempre usa, né? É. Uma caneca personalizada com a sua foto, que é para você lembrar desse momento feliz para não esquecer mais. Nunca mais vai ter desculpa que não dá para ser feliz agora, é para lembrar. Então vai a camiseta Dona Felicidade, vai a caneca personalizada e a foto vai ser publicada nada mais, nada menos do que na revista Construção e Inovação. Pensa se não é um luxo. Além de você observar e tirar uma foto para poder registrar sua felicidade, sua foto pode ser um impulsionador da felicidade de outras pessoas. Então, ó, convite feito, manda lá a sua foto que eu tô esperando, tá? Tá combinado. O convite é amplo como um todo, né? Participar do projeto e estamos do formato de vida, né? De não esperar o carnaval para ser feliz, não esperar a musiquinha do Fantástico para ficar triste. Aproveitar o hoje, que foi inclusive o presente precioso, que foi a minha última resenha no canal, que é o meu livro favorito da vida, que fala sobre viver o presente com intensidade. Então, assim, junta isso tudo, bota em luto bonito e bora ser feliz, né? Porque tem que estar de luto bonito, porque nós estamos falando de Exatamente. luto também.
E look bonito é bonito do quê? Do jeito que você acha bonito, tá? Não precisa ser o bonito que todo mundo tá usando, não. A gente tem que ser bonito do jeito que a gente quer. Então é isso, gente. Lili, muito obrigada. Ainda faltam uns minutinhos, né? Mas só para não deixar de agradecer oficialmente o apoio, as ideias desde o começo, ficou a Poli e a Lili, gente, num dia, só para contar para vocês, algum dia, sábado à noite, sei lá, eu conversando com uma no áudio, mandava áudio para outra e quero tirar a ideia do papel, eu preciso de um nome, troca ideia daqui, troca ideia de lá. O nome surgiu, a data surgiu, foi acontecendo, então, assim. Inclusive, o projeto da Lili, dentro do serviço que ela presta de mentoria, tem muito disso, né, Lili? Que é a gente conseguir identificar o que faz sentido e conseguir executar. Então, assim, depois de um dia de trabalho cheio, eu consegui estar aqui, maquiada, bonita, de óculos novo, por sinal, para quem não reparou, Feliz de porque óculos tá fazendo o novo. que gosta, Então, né? isso. E satisfeita com o projeto, eu até falei que ele, independente de audiência, eu queria vir bater o papo, tanto é que eu tenho minha próxima convidada também, então, assim, muito feliz de estar conseguindo colocar o projeto para andar 2021 aí, metas e tal. Inclusive, já falando da próxima convidada, então, gente, a próxima convidada vai ser uma designer de moda, eu estou muito chique, eu estou uma designer em formação, mas eu vou convidar uma que já tem um bom tempo de estrada, que é a Laila. Ela até um tempo atrás ela estava, até um tempo atrás, não, até mês passado, ou retrasado. Ela era estilista aqui da marca Ananda, aqui de Valadares, e agora ela está em Macaé, num projeto novo. E a gente vai discutir o filme O Diabo Veste Prada. Então, assim, é um filme polêmico que Bacana. mostra Adoro. algumas visões Dizem da que me moda, assim, bem. É, que você parece com a Manny lá, né? Na próxima parece. geração eu vou parecer bem, tá? Eu também pareço. Vou fazer um cover. Então, assim, a gente vai discutir. Esse filme é um filme muito importante na minha vida. Eu cito ele no meu livro porque em dois momentos ele foi decisivo na minha forma de. O Google tá. Então, tem que. Foi decisivo na minha forma de ver a moda enquanto carreira, enquanto possibilidades. Então, assim. É um filme marcante que eu acho que vai ter uma temática bem bacana. Vai falar da moda como profissão. Então, assim, hoje a gente falou da moda e o trabalho. Agora nós vamos pular um pouquinho da moda como profissão, né? O dia a dia da moda e os impactos. Enfim, acho que vai ser uma coisa bem legal. E vai ser na quarta-feira, dia 17 da quarta-feira, gente. Cadê o calendário? Vamos ver se o óculos está funcionando de longe, hein? 17. Se eu não estiver doida. É 17 de fevereiro. 17, Daqui quarta-feira. a 15 dias. Daqui a 15 dias. E dá tempo da gente preparar. Tem dois finais de semana no meio, para quem não viu o filme. A gente tem um tempinho aí para Assistir de novo, né? assistir de novo. Dificilmente alguém não assistiu esse filme, né? É ótimo, É. realmente. Eu já li o livro, para te falar a verdade, mas na época eu terminei de ler o livro assim, muito arrastado. Mas livro que eu já vi filme, se eu vejo o filme primeiro, dificilmente eu consigo gostar do livro. Né? Que aí, meio que já sabe a história, eu fico com preguiça de ler. Verdade é essa. Mas é isso, gente. Então, assim, agradeço. A Polly concordou com você, parece. A pessoa fala muito. Tem vários posts dela De já vez sobre em quando isso. eu recebo os direct falando assim: você parece com aquela menina do Diabo Veste Prada. Já Não. aceitei, né? Bonita, linda, maravilhosa, acho ela Toma. incrível, né? Quando a gente Então, recebe se esse tipo quiser. de elogio, a gente aceita. Com certeza. Porque tem gente que fala, não, parece não, não, parece sim, muito obrigada. Dá até autógrafo se você precisar. Então, Lili, É, você quer o Luana. pessoal, então? Quero agradecer, muito obrigada pelo convite. Foi muito especial ser a primeira. A gente fica toda feliz, né? A gente já ama. Pois é. Mas queria te parabenizar. Já admiro e já amo o trabalho. Faz tempo, né? Desde tudo, desde sempre, da sua postura profissional, que é uma pessoa incrível. E como amiga também, né? Não vou nem falar, não vou arrastar também, não, tá? Deixar para depois. Mas profissional incrível, admiro demais. E esse projeto novo, vai dar o que falar, porque realmente a gente às vezes tem uma perspectiva de moda e ela é muito mais ampla, né? Ela nos ajuda muito, e ouso dizer que está relacionada à nossa felicidade, sim, por tudo que ela consegue construir, representar.
Desde que seja usado da maneira certa, como a gente sempre fala. Eu acho que você vai trazer exatamente isso, um ampliar de visão que nós todos precisamos. Parabéns, viu, pela iniciativa. Acredito que vai ser grande sucesso. Já está marcado. Já está marcado, já está marcado. Um abraço para todo mundo. Obrigada, presença, todo mundo que comentou aí, deu oi. Vamos até Até a a próxima. próxima. Então é isso, né, gente? Agora é dar tchau e Tchau. Dá um até a print aí, posta lá, marca a Ana, marca a Dona Felicidade, se vocês gostaram. Já deixa registrado, vai que é pra gente ficar empolgada, né? próxima. Eu sorriso pro print, Lili. Ah, é, o sorriso print. Eu consigo dar print Isso aqui aí, o também? meu print, vamos lá. Eu consigo dar print aqui? Não consigo, não, Lili. Tira um Depois te print para mim, mando, eu já mostra. dei um monte aqui, eu te mando aí, tá? Porque eu tô com medo Beijo, de apertar o gente. botão errado aqui e encerrar a live antes da hora. Então, você me É manda só depois o sair. print. Tchauzinho.